E aí, pai? Beleza? Ô, ué, que aí, filho? Tranquilo? Oh. Oi, tudo bem? Oi. Então, ele não sai desse celular. Eu quero conversar com ele e ele não sai daí. Eu querendo atenção. Ah, ele é assim mesmo. Passa o dia todo no celular aí, pensando, trabalhando, não sei, né? Só pode. Meu, vocês vão achar o que fazer, meu. Pô, tô em um negócio importante aqui, eu tô ocupado, vocês não estão vendo, pô? Pode deixar que a gente vai achar o que fazer.